Fala aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a Hearts of Iron 4 aqui no canal do Aki, mais uma sériezinha começando. E desta vez nós vamos jogar de Suécia. Por quê? Porque sim, simples assim, galera. Só vamos. E galera, a Suécia não é uma nação tão fraca assim no início do jogo, mas ela é uma nação desafiadora. Por quê? Porque basicamente ela não tem manpower, ela tem até algumas fábricas. Eu tô bem feliz com a quantidade de fábrica que ela tem. 3 fábricas civis, galera, é insano, né? Um monte de fábrica militar aqui, tipo, insanidade pura aqui, inclusive. Deixa eu colocar aqui algumas artilharias para serem fabricadas, tá? E eu vou colocar todo o resto aqui em equipamento, tá bom? Equipamento de infantaria. Eventualmente nós vamos precisar de um pouquinho mais de equipamento de suporte, então deixa assim, tá ótimo, né? Pronto, ok. É, assim mesmo tá ótimo. Isso aqui eu quero só um, isso aqui infinito, infinito. Eu estou clicando errado, galera. Um e aqui infinito, pronto. É isso aqui que eu quero que aconteça. Então esses navios aí terminando, vai acontecer isso. Aqui aparentemente não tem ninguém pra terminar isso aqui, então deixa assim, porque ele já tá em mais da metade, tá vendo? Então deixa esses navios aqui terminados, que eventualmente nós vamos utilizar ele pro que eu tô pensando aqui também, galera. Então a primeira coisa que nós vamos escolher é esforço político por causa dos pontos de poder político. Nós vamos precisar. Esses caras aqui, por favor, vamos colocar aqui dentro de um exército. Você fala, uau, a Suécia começa com 12 regimentos? É, galera, começa com 12, mais ou menos isso. Vai trocar pra esse regimento. Deixa eu mostrar pra vocês, galera, antes de trocar aqui. Primeiro, esse cara, ele tem um monte de equipamento de suporte aqui, tá vendo? Esse cara tem um equipamento de suporte, mas é só cavalinho. Esse cara é tanque, né? Enfim, tanque. É, assim, tanque, né? A gente é Suécia, tanque, não combina. E aqui, esse cara aqui, ele tem 2 cavalinhos e 2 carinhas aqui, nada de suporte. Então, por isso que eu vou trocar pra esse último. Let's go. Deixa eu fazer isso aqui agora. Pera, deixa eu rolar. Você tem comandante, Suécia? Very interesting. E esse cara aqui tem 100 suprimento. E esse cara aqui tem 4 de ataque. Uau, I like it. Vamos colocar esse cara aqui. E esse outro cara aqui, que tem movimento e defesa e tudo mais, a gente vai promover ele eventualmente, colocar ele como marechal, acho que é uma boa ideia. Tá bom? Então deixa assim por enquanto. Pesquisas, vamos lá. Básicozinho, né galera? Sem nada demais aqui. Isso aqui. Vamos com edificação? Ou já vamos com doutrina? Cara, adoro doutrina. E mais uma vez eu vou usar doutrina de ataque em massa. Simplesmente porque sim, tá, galera? Não é a melhor doutrina pra Suécia, definitivamente não é. Mas é a doutrina que a gente vai usar. Vou colocar esse template aqui que eu já mostrei pra vocês por quê, né? E vamos consolidar esses caras aqui. Consolida aí, perfeito. Chega lá e por enquanto é isso. Fábricas, eu quero um monte de fábrica civil, basicamente. Faz um monte de fábrica civil aí. Quanto mais fábrica civil, melhor. E é nóis. Além disso... Não, acabou. É só isso. Vou aumentar a velocidade, deixar as coisas rolarem aqui. Vocês já vão entender a minha estratégia aqui, tá bom? Galera, só uma coisa aqui. Eu vou mudar esse template, tá? Eu vou mudar ele pra cá. E em particular, eventualmente, ele vai ser meu 10W... sem suporte, tá vendo? Por enquanto, né? Talvez eu mude. Talvez a gente mude isso aqui, mas por enquanto ele é o 10W sem suporte e boa. Let's go. Galera, eu esqueci de uma coisinha aqui, né? A gente precisa treinar essas divisões. Pra treinar o máximo dessas divisões, vamos tirar toda essa tranqueira daqui, tá? Eu preciso de experiência de exército, definitivamente preciso. Só que não, eu não posso ter o luxo de ter experiência de exército agora. Não vou conseguir fazer isso agora, tá, galera? Então, vamos só deixar assim. Esse cara entra aqui, por favor. Deixa eu fazer uma coisinha aqui. Você, por favor, depois protege aqui Estocolmo. Thank you very much. E você, quando sair, já entra aqui, por favor. E, bom, quero infinitas tropas. Let's go. Ok, galera. Esforço político maravilhindo, tá? Deixa eu clicar nessas coisas aqui. Eu vou descer, porque nós precisamos fascistar. Oh, não! Você é democrático? Não, você não é democrático, não faça isso. Oh, God, demagogo fascista. Oh, God, no. Não, tá bom. Vamos com esforço industrial e boa. E área mecatrônica, vamos descer aqui pra mais pesquisa. Ok, e deixa eu mudar essa cor aqui que não tá legal, galera. Vamos colocar uma coisa mais Suécia. Thank you very much. Aliás, não, vamos colocar vermelhão, pra não ficar nada a ver com Suécia.
E aqui eu vou colocar a cor de Suécia. Azulzinho assim? Não, assim é melhor, né? Ah, eu gosto desse azul. Ok. Ok, segundo tratado naval assinado, me interessa. Ferramentas básicas, me interessa. E aqui que tá. Nós vamos com indústrias separadas. Eu acho que é um pouquinho melhor. Itália tomou um estado da Etiópia. Ok, Etiópia capitulou, é nóis. Ok, esforço industrial. Lindo, maravilhoso. Maravilhindo. Vamos pegar mais indústrias. Ok, galera, 150 pontos. Maravilhindo. Aqui nós vamos contratar. Oh, God, eu tenho que pegar livre comércio primeiro. Depois a gente contrata. Ataque em massa, maravilhindo. Eu poderia descer aqui. Isso aqui vai gastar muito tempo, apesar do 100 suprimento menos 10% ser uma coisa necessária pra gente neste momento, tá? Só que eu acho que eu vou pegar isso aqui primeiro. Mais produção um pouquinho, pra gente ter um pouquinho mais de equipamento. Eu preciso de mais exército aqui, eu preciso de manpower também, eu preciso de um monte de coisa. Por cientificação, maravilhindo. Significa mais uma fábricazinha pra gente. Vamos continuar descendo aqui. Let's go. Além disso, galera, nós vamos abrir o discurso político aqui também. Porque, eventualmente, nós vamos começar a ganhar bônus aqui de fascistamento. Já que o fascistamento tá aumentando. E pra acontecer aquele evento, no geral, você tem que abrir o discurso político, tá? Então, let's go. Galera, eu tenho alguns pontos de poder de comando aqui. Vamos evoluir nossos carinhas. Esse cara aqui, por exemplo, tem atirador, que é ataque de sondagem, que é bem interessante. Isso aqui, redução de dano com suporte aéreo próximo. Isso aqui é bem interesting. Especialista em camuflagem. Pra gente é extremamente lindo. Às vezes não perdem trincheira ao atacarem, mas não se comprometem completamente com a batalha. Ataque de sondagem também é bom. Também é bom, principalmente pra negócio em massa. A gente vai pegar sondagem porque pro nosso... Porque a gente tá usando aqui, aquilo ali é excelente. Hello there, mudança de popularidade para o fascismo, exatamente o que a gente queria. Ok, 10%. O que nós queríamos aqui é promover esse cara aqui, né? Esse cara aqui, ele tem movimento, ataque, defesa, o cara é lindo, cara. Chave lindo, né? Vamos promover o cara aqui, merece. E nós vamos pegar aqui também organização... A gente ia pegar a organização primeiro, por enquanto não dá, então depois a gente pega isso aí. Indústrias dispersas, maravilhindo com mecânica computacional. Estou feliz com as duas coisas. Mecânica computacional terminou, nós vamos aqui pegar edificação agora, porque a gente está edificando. Força edificação 2, maravilhindo, mais uma fábricazinha militar, civil pra gente. Vamos continuar descendo aqui pra gente pegar nosso slot de pesquisa, que nós precisamos urgentemente. Aqui eu não quero mais nada, eu poderia descer um pouquinho na artilharia, não é má ideia. Eu poderia pegar meus famosos companhia de manutenção aqui, que eu acho maravilhindo. Eu acho que companhia de manutenção iris primeiramente, tá? Eventualmente a gente vai utilizar ela. Ok, galera, vamos lá. Eu preciso muito do teórico militar, eu precisava muito desses pontos de experiência de exército aqui, tipo, seria insano. Eu preciso de pelo menos 10 pontos de experiência de exército, eu não sei se a gente vai conseguir isso a tempo. Mas, mais do que isso, nós precisamos também de alistamento limitado, tá? Então vamos com alistamento, eu preciso de um manpower aqui meio que urgente. Vamos com alistamento mesmo e depois a gente vê o que, que dá pra fazer. E uma coisa que eu quero olhar aqui, que eu acabei não olhando, ataque de artilharia. E ataque de infantaria, uau, gostei. Gostei. Ainda fator de alcance naval, bem interessante. Velha guarda, grande poder político, meio meh. Organização de exército é ok, defesa. E tempo de treinamento de exército, menos 10%. Isso aqui é ok, não pra gente agora. Defesa dos exércitos não é ruim. E organização dos exércitos, mais 8%, é bem forte. Então, esforço em infraestrutura já foi. A gente vai continuar descendo até pegar nosso slot de pesquisa, que é o que eu tô focando aqui, tá, galera? Depois a gente volta pegando nossas fábricas militares. Ou seja, por enquanto, nós não... não fizemos nenhuma fábrica militar. Nós estamos com exatamente as mesmas fábricas militares desde o início. Isso pode ser um problema, tá? Galera, vamos lá. Eu tenho 30 pontos de poder de comando aqui. Vamos colocar a organização primeiro, que é maravilhindo. Nesse caso aqui... doutrina ofensivas, tá? Doutrina ofensiva sempre é melhor. Ele é um cara extremamente ofensivo. Ficou com 5 de ataque agora. Bem insano, né? E além disso, ele quase não perde a movimentação, né? E ainda tem proporção de recuperação de visão. Uau! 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 Isso aqui é muito bom, principalmente pra quem tá usando ataque em massa, tá, galera? Você tem que ter bastante manpower, então a gente tem que ter isso em mente.
Esforço de infraestrutura, mais edificação. Vamos pegar o slot de pesquisa aqui, que era o que a gente estava rushando. E aqui nós vamos descer ainda mais em edificação, porque edificação é edificação. A gente precisa edificar para ter mais edifícios. Poder de manutenção, maravilha. Ainda eu posso pegar nível 2 já? Não, tá muito longe ainda. Vamos pegar nível 2 de artilharia, porque artilharia é baratinho. E eu tenho alguma coisa em caixa aqui. É nóis. Indústrias dispersas, legal. Vamos descer mais? Mais? Não dá? Porra, meu! Qual o problema? Deixa eu olhar uma coisa aqui. O que, que eu tenho extraído? Minha extração é interessante, hein? Bastante recurso aqui até. É mais do que deveria, não? Sinceramente, até acho que até mais do que deveria. Tudo bem, deixa eu clicar aqui nesses negócios. Tem várias coisas que a gente quer aqui, galera. Até meio... é complicado. Vamos descer na doutrina, vai. 317 dias, mas enfim. Iris, olha isso. Espaço de pesquisa extra, que era exatamente o que nós gostaríamos de pegar, né? Vamos pegar mais essas duas fábricas civis aqui e depois vamos descer nas fábricas militares. Let's go. Nosso slotzinho, tem muita coisa que a gente quer. A gente já tá pegando isso aqui. Eu poderia vir com engenheiros nível 2 ou até mesmo com você, mas vamos pegar radio primeiro. Ok, galera, eu realmente acho que é hora de começar a treinar esses caras, tá? Então, shift K aqui, deixa esses caras treinando, isso vai me gerar um pouquinho mais de experiência de exército, tá? Então, deixa isso aqui acontecendo. Eu preciso dessa experiência de exército, infelizmente eu não vou ter... enfim, não tem muita coisa, mas let's go. É o que dá pra fazer. Galera, vamos pegar o laborioso silencioso aqui, tá? Ganho de poder político 15% vai ser interessante. Deixa eu só ver uma coisa. Exatamente hora, Waka. Exatamente hora. Let's go. Eu vou 37 de junho. Eu vou arriscar, vai. Vou arriscar. Não é o ideal, não é, tá? A gente vai tentar fazer isso. E além disso, vamos difamar o governo aqui já. Porque qualquer evento que acontecer, a gente vai pra cima. Pior que ainda não. Uau. Porque eu estou... Eu preciso do evento aqui, tá? Eu preciso do eventozinho aqui pra gente ir pra 50 pontos de fascistamento. Artilharia, maravilhoso. Vamos continuar descendo na artilharia. Ah, Waka, mais 235 dias. Eu sei. Exatamente. 235 dias a gente vai continuar descendo. Let's go. Força de edificação 3, ou seja, mais umas fábricazinhas civis aí. Eu adoro essa parte. Agora vamos descer aqui pegar um pouquinho de equipamento. Japão tocando terror contra a China. Let's go. Yunnan, ok? Congresso americano aprovando lei. Incidente Marco Polo. Socorro! Edificação 2. Yes. Descer em mais edificação seria interessante, tá? É bem interessante, mas eu não acho que é o ideal agora. Vamos pegar equipamento de infantaria melhorado por enquanto, tá? De infantaria melhorado. Let's go. Radio. Beleza. Maravilhindo. Poderia descer em máquina de computação? Poderia. Poderia. Mas uma coisa que eventualmente nós vamos precisar são disso aqui. Hospital e logística, tá? Provavelmente a gente vai querer isso. Então, let's go. Força em armamento, maravilhindo. Vamos descer ainda mais, pegar mais algumas fábricazinhas ali. Não vou me importar com isso. Deixa eu até olhar como é que tá a prioridade aqui. Tá ok, né? A gente tá fazendo bastante equipamento de suporte aqui, o que me agrada. E agora a gente tem que colocar um monte de fábricas aqui na parte de equipamento de infantaria mesmo, né, galera? Porque produzir só 10 por dia tá osso, né? A França e a Bretanha anunciaram sua aliança, ok? Ou seja, os aliados já se formaram aqui, né? Oh, God. A gente já tá em 37. Deus do céu. Tô atrasado. Não! Vou sem armamento. Mais uma fábricazinha militar pra gente. Vamos pegar mais essa aqui. Yes! Finalmente. Aconteceu. Clicar. Provavelmente estou acima de 50%. Yes! E agora nós vamos realizar o reverendo. Reverendo realizado. E deixa eu ver uma coisinha aqui, galera. Bom, vamos lá, galera. Estraterri. A gente vai justificar nesse cara. 230 dias, tal. Ok? Maravilhinho. E nós vamos justificar nesse cara aqui. Marcos, vai justificar nesse cara? Sim. Oh, God. 445 dias? Tá zoando, pô. Ah, algo de errado vai dar errado. Bem isso. Algo de errado vai dar errado, galera. Só vamos. E galera, equipamento de infantaria melhorado. Era isso que eu queria falar. Vamos pegar isso aqui agora. E galera, antes de mais nada, eu quero mostrar minha invasão naval aqui, tá? Então nós estamos justificando aqui. Nós estamos justificando aqui. Vai dar certo? Provavelmente não. Let's go. Ok. Espírito nacional, política externa neutra. Tchau. Reich alemão mudou meu estado.
diplomático. Ele tá me garantindo. É nóis, Hike! É nóis, brother! Deixa eu até... Ô, migão! Cara, nunca tive um amigo tão grande quanto o Hike agora. Galera, vamos criar a nossa agência? Porque isso aqui eu acabei esquecendo, tá? Mas isso aqui deveria já ter sido criado. Ok, let's go. Itália, brother. Ops, não era isso. Não era isso, Itália. Não é isso. Miss Creek, eu queria melhorar a relação. Não garantir alguma coisa. Definitivamente não era garantir você. Ai, ai. Ai, tá bom. Só garante aí, pede acesso militar e é nóis. Valeu, Itália. Thank you. Defesa encurralada. Essa é uma boa. Ok. Vamos continuar descendo aqui. Quero isso aqui. Além disso, nós pegamos nossos caminhõezinhos, né? E agora nós que... Cara, eu vou pegar isso aqui. Eventualmente a gente vai fazer aquilo ali. Eventualmente, se tudo der certo. Ok. Veio a nossa agência, né? Agência criada, esforço e equipamento. Pera aí que a gente já vai fazer o que a gente tem que fazer. Vamos começar a melhorar as tranqueiras aqui, galera. E a primeira tranqueira... Cadê o cara que me dá mais um de recrutamento? Escolha de recrutamento de agente, mais um. Não era isso. Não tinha um negócio aqui que dava mais um? É. Hello there. Oh, no. Oh, no. Tá, isso aqui seria maravilhoso. Propaganda aumentar a ideologia. Segundo, galera. E aí, galera. Nós queremos isso aqui, ó. Guerra psicológica. Clicar em tudo aqui. Ângelos da Áustria. Yes. E agora nós vamos pegar... Eu deveria pegar armas secretas, com certeza. E eu deveria descer aqui também pra pegar militarismo. Vamos com arma secreta primeiro. E daí a gente vai pegar militarismo. Deixa eu olhar uma coisa. Você tá acabando, é legal. Ok, let's go. Ok, nível 2 da minha artilhariazinha. Não vou reclamar. Poderia descer até mais. Poderia. Também não é ruim. O que eu poderia pegar agora? Poderia, mas não acho que vai ser necessário exatamente agora. Hospital e logística no início, tá, galera? Nós estamos precisando desesperadamente de manpower e de equipamento. Hospital é insano, é muito bom, tá? E logística também. Mas eu vou com o hospital porque eu realmente acho que mão de obra é mais problema pra gente nesse momento do que equipamento propriamente dito. Não que eu tenha muitas fábricas, de fato eu não tenho, né? E nem estou com equipamento de sobra. Só que equipamento a gente consegue resolver de algumas outras formas, mão de obra é um pouquinho mais complicado. Deixa eu trocar isso aqui pra começar. Cadê? Aqui, artilharia nível 2. E além disso, nós queremos começar a criar motorizados. A gente vai precisar de alguns motorizados. Vou colocar duas fabricazinhas ali, cuidando dos motorizados. Por enquanto, isso está ok, tá, galera? Let's go. Guerra psicológica, maravilhindo. Eu realmente precisava disso. E agora a gente vai com isso aqui. Além disso, vamos recrutar um agente. Custo do agente, aumentar a ideologia. E agente, eficiência de infiltração e risco de infiltração. Legal, vamos capturar esse cara. E esse cara em particular vai construir uma rede de inteligência aqui em Roma. Let's go. Galera, eu vou fazer uma coisa aqui, tá? Eu vou falar com o Japão. O Japão, é o seguinte, vamos melhorar nossas relações. Você é um cara que parece ser legal. A gente vai fazer isso. Porque eu realmente preciso mandar um diplomata pra ele pra começar a capturar toda a experiência de exército que ele tem, tá? Departamento de formulários, legal. Vamos com... Cadê? Poder de decifração? Não. Nível de criptologia? Não, é exatamente isso aqui mesmo. Bem que isso aqui é melhor, né? Departamento de nacionalidade inimiga. É, isso aqui é melhor. Aquilo ali primeiro. Ok, eu preciso de 150 pontos, let's go. Pera aí, arma de suporte, eu já clico em você. Ok, 150 pontos. Nós queremos recrutar aqui o teórico militar, tá? Doutrinas terrestres. Beleza, é você. E aqui nós queremos... Oh, God. Segundo nível disso aqui. Não, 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 não. A gente não quer o segundo nível disso aqui. A gente quer isso aqui, galera. O segundo nível disso aqui. Pronto. É isso que a gente quer. Ok. Como criptologia aqui, nós vamos começar a desvendar a Itália, tá, galera? Vai ser fácil? Não. Vai acontecer? Talvez não. Mas a gente tá aí, né? Esforçado. Vamos pegar mais um slot de pesquisa, que é maravilhoso. E, cara, a gente já tem 50 fábricas. Uau. São. Centros de treinamento localizados. Lindo, maravilhindo, maravilhindo, maravilhindo. E agora vamos com isso aqui. Decifrar aquelas coisas mais rápido. Bulgária se aproxima do Reich alemão. Ok. Aproxima lá, Bulgária. Vai dar certo. Relaxa. De boa. É nóis. Interceptação de rádio. Maravilhindo. Vamos pegar mais aqui ainda. Uma coisa que eu quero ver...
Ok, se fosse edificação. Não consigo ver o foco da Itália, o que é ruim. Mas tá bom, vamos lá. Ok, nosso slotinho de pesquisa. Maravilhindo. Nosso tanque pesado. Vamos pegar foco em coisa nuclear aqui, que é nós. Cara, dois slots de pesquisa, hein? Uau, vou até começar a descer aqui nos caças, que eventualmente a gente pode utilizar. E esse último slot aqui, dá pra fazer muita coisa, inclusive pesquisar coisas à frente do tempo. Mas por enquanto a gente tem coisas ainda no tempo pra pesquisar. Let's go. Vamos pegar carismático aqui, galera. Acho que vale a pena. Ok, thank you. Ok, o Japão já aceita enviar aqui o nosso amiguinho, né? Então vamos enviar, porque a gente precisa dessa experiência de exército. Enfim, a gente precisa de muita coisa aqui. Então vamos enviar que vai dar certo, né? Enviar aqui que vai dar certo, vai dar bom. O Japão vai dar uma experiênciazinha aqui pra gente. O negócio já tá subindo insanamente, tá vendo? Então aquilo ali vai nos ajudar, tipo, infinito. Let's go. Grupo de interceptação de rádio. Maravilhindo. Vamos pegar decifração com auxílio de máquina e vamos manter nosso amiguinho lá. Hospital de campanha. Cara, eu preciso disso aqui nível 2, eu preciso disso aqui nível 2. Então eu vou continuar avançando aqui, tá, galera? Eu realmente acho que a gente precisa disso. Deixa eu só olhar uma coisa. Muita coisa pra pesquisar, né? Eu preciso disso aqui também. Tá bom. Mas eu vou à frente do tempo com isso aqui mesmo. Tanto companhia de manutenção quanto hospital de campo são coisas necessárias. A nossa justificativa terminou, o que é maravilhoso. Deixa eu ver como é que tá na Arbânia. Ok? Melhorando a relação? Ok. Melhora aí. Melhora que é nóis. Ainda falta, tipo, 800 dias pra gente terminar a justificativa na Albânia. Mas, galera, é hora de eu encerrar esse episódio. No próximo episódio, a gente vai continuar com a nossa campanha. Eu acho que a gente tá indo ok. Ish, tá? Ok, ish. No próximo episódio, eu vou fazer alguns... as primeiras movimentações, tentar principalmente capturar equipamento de infantaria, que eu espero que esse cara aqui tenha de sobra. Essa guerra aqui é principalmente por causa do equipamento de infantaria, galera. Vocês já vão entender. Mais do que um prazer ter vocês comigo, aquele abraço do Arca. Espero vê-los em breve e até mais.